E o sorteio mensal do mês de junho é de uma Alpe Hidra do Deserto, lembrança e mais 10 facas Dopplers para 11 vencedores diferentes. Esse sorteio está avaliado em mais de 50 mil reais e para participar basta depositar no CSGONET usando o cupom SORTE e preencher o formulário, o link tá aí na descrição. Boa sorte a todos! 932 doll, mano. Você tem 932 doll pra tu me dar a cal do que vai virar. Você quer que tenta virar uma Dragon Lore? Não, mas o Saulo aí zicou. Eu tô numa fase que, tipo assim, sei lá, mano. Se eu pegar uma flor de plástico e olhar pra ela, ela seca. Então vamos numa Dragon Lore de 4K. A gente vai fazer o papapuntei na Dragon Lore agora, clã. Um desafio que vocês já tinham feito pra mim. Só que eu nunca fiz porque precisa de um saldo muito absurdo pra fazer o papapuntei na Dragon Lore, velho. E vai vir com 1%. Esse eu tô ligado, né? Que é aquela terceira que você vai e bala. É, papapunteio. Tá, vamos lá. 5.800. Tá, dá pra gente tentar uma Dragon Lore melhor. A gente vai numa de 8 com. Ó, pá. Pá. Um. Velho, a Smuka ganhou uma luva, mané. Ah, que susto, Saulo. Tomar no cu. Agora mesmo, um tiro. Olha só isso aqui. O Smuka depositou 100 dólares. Um tiro de 100 pra 400 e ganhou. Ele ganhou hoje? Hã? Ah. Foi hoje essa Butterfly, Smuka? Ele mandou no grupo nosso lá, mas tava em live. Caralho! E ali foi atrás da luva azul. Nossa, na medida. Caralho, agora meteu o kit, hein, Smukinha? Ele fez o papapuntei. Não, ele não fez o papapuntei, não. Ele foi meteu o louco mesmo. Foi 2 de 10%. Aí ele tentou a luva, não veio. Agora ele colocou mais 100 dó. Deu um tiro, 100 dó. Tome. Ah, deixa eu ver. A renda extra, né, dele. Dele só, porque ele é insano, velho. Puta, olha isso aqui, velho. 94, 21, 19. Tá. Pá. Pá. Jesus amado, sangue de Jesus tem poder, tanto que eu travei o Tauba aqui agora. Pá, pum. 13, 67, 89, se eu tivesse dado o tiro. Pá, pum. Vamos ver se é agora, clã, tem que ser 3 longe. 52, 88. No... Terceira vez que vem na terceira. Pá, pum. 22, 61. Nossa, a terceira de novo. 3 vezes na terceira. É, mas se a gente for na terceira, vai dar merda. Pá. Puta que pariu! Não é possível. Vamos, caralho! Não é possível. Não é possível. É possível. Vamos, clã! Mano, foi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Gastamos 1.400 dólares. Ai, nem precisei dar tiro nenhum. Digamos que foi só o bônus, né? Caralho, CSGO.net, cupom SORTE. 40% de bônus no seu depósito. Guys, o Moment não tá precisando de uma luvinha, não? Vamos tentar buscar uma luvinha na conta dele? Bora. Boa. Bora tentar buscar uma luvinha na conta do Moment? Então vamos. Não existe, não existe isso aí, velho. Que isso, é zero, cara. Chance de vir a luva na tua conta, mano? Não, você, na minha... Do jeito que aconteceu isso aqui, que eu vi ao vivo agora... Ué. Presente? Ué. Que isso, pô. Que isso. Ué. É muita mágica. Vamos lá. Já tô mesmo aqui, ó. O Moment falou pra nós ir na Dragon Lore. O Moment botou essa Dragon Lore de 8 mil dólares na nossa conta. Eu acho que não vai ter disponível no momento, mas é só esperar naquele jeitão. Ué, tá errado. Cadê minha luva de melhor drop? 10K. Ah, 10K. Velho. Aquela luva histórica sumiu do meu cu. Porra, ela era 11 mil dólares. Bugou o site. Eu vou mandar mensagem pro gringo. Eu quero minha luva de volta aqui, que eu ganhei com 0,003%. Não é possível. É, eu ganhei a luva de 11 mil dólares com 0,003%.
Não, agora eu vou ter que atualizar. Pera aí, velho. Vamos jogar esse daqui de 8.300 na 16 mil, né, velho? Não é, amigo. Tá maluco. Vamos só ver se teria aí, dado certo. Você é doido, moço. Vamos só ver. Eu nem coloco isso aí, porque vai que clica errado, moço. Você tá doido. Vamos ver se teria dado certo. Vamos num skin de 50 dólares. Não, 350. Vamos num skin de 350 dólares, que se der bom, já pego pra sortear pro chat. Essa daqui, ó. Essa daqui é top. Meu Deus. Meu Deus. Meu Deus. Agradeço. Não, mas não vale a dor de barriga, mano. Meu Deus. Não vale a dor de barriga, mano. Caralho, ia ser o primeiro profit Double Lore, onde alguém ganhou uma Dragon Lore e arriscou a Dragon Lore em outra Dragon Lore, irmão. Eu acho que ninguém nunca fez isso na história. Faria do céu. Só de pensar já deu uma dor de barriga. Não, você tá louco, não vale a dor de barriga não, velho. É o Profit Double Lore, velho. Nossa, véio. Nesse tempo de rodar o negócio E3, infarto meu cardio eu tenho aqui. Não, ô, Moment, tá, manda pra mim no sussurro da Twitch. Steam, senha e Steam Guard. Vamos tentar ganhar uma luvinha pro Moment aqui agora, clã. E ele deu a sugestão de nós ir atrás da Dragon Lore. Qual foi o item mais caro que tu já ganhou, Moment? Assim, tipo, abrindo caixa no CS, em site, qualquer coisa. Cara, eu já fui, tive época de vacas gordas aí no CS. Já. Teve? De abrir caixinha no próprio CS, não? Tive também. Caralho. Ei, Carambite Autotronic. É quanta cheatada, velho. É quanta cheatada. Essas paradas sim, essas paradas sim. Vamos lá, Clã. Tamo aqui na conta do Moment. Cupom sorte, 40% de bônus, 200 vai virar 280. Nós vai pra cima de uma luvinha. O Moment tem uma faquinha, uma carambite bonita, mas não tem luva, vê se pode. Deu muito bom, velho. Dragon Lore, mano. Ai, tipo assim, à toa, né? Tome, tome, velho. Tá bom que eu vendi uma medusa pra conseguir a Dragon Lore, mas ainda tá... A medusa, na real, tá com saldo lá ainda. Então, você tem o saldo ainda. Pô. É, tem o saldo lá ainda. Dá pra nós buscar mais coisa. Ó, Moment, tem Glove normal e tem a Raps também. Você é mais fã do quê? Rapzinha é good também. Cara, Rapzinha eu sou a fã da Cobalt School, velho. Será que existe um mundo disso aqui, chat? O que vocês acham, chat? Tipo, essa daqui é um tiro que nós temos, tá ligado? A gente não pode errar, tá ligado? Não pode errar de jeito nenhum. Mano, vamos skipar o red nela, pelo menos. Vai, 5 dolzinho aqui, ó. Pá. Pá. Pum. Aí nós dá uma olhadinha aqui, vai que, né? 86, 19. É aquele bagulho que você falou, HS. Tá vindo aqui, ó. Tá vindo no pá, pum, tei, ó. Pá, pá. Vamos, 3 longe, CSGonet. Faz a boa, 3 longe. Um. Nossa. Deus, deu uma paradinha mais... no metade da roleta. Vamos 14, ver. 12, 74. Mano, mas foi um 14 e um 12, velho. É muito compensa 74, né? Pera aí, se der mais uma vez ruim, é o momento. Tem que ter dado ruim aqui. 45. Aqui eu tô no feeling. Aqui eu tô no feeling. Eu acredito. Aqui eu tô no feeling, é velho. Que falar, não quer abaixar o valor da luva, homem? Não sei, que mano. Que você não, quer. Não, eu quero saber qual luva tu quer, velho. Deixa eu pôr as outras luvas, vamos ver. É, velho, às vezes compensa a gente ter uma outra opção, é, tipo uma luva de 300 dólares, tá ligado? Tem uma, ó, a Caution. A Caution é legal. A Caution é boa. É. Nós tem dois tiros altos, tá ligado? Aqui nós tem dois tiros altos, tá ligado? Pra pegar a luvinha de 355. Dois tiros altos. E vai ser um tiro de tantos e outro tiro de 80 aqui, que dá 20%, dá pra sonhar. Vamos nessa, vamos ser mais safe, né, mano? Pé! Aí, ó. Aí aqui já vem... E corre pro abraço, pô. Toma! 55 dólares de profit ainda no final das contas. Deu bom. Oxa senhora! Nossa, Deus é mais. Ai, tá coisa linda, velho. Tá coisa linda. Aí, ó. Agora é só aceitar aí. Agora tem uma hand rap scout no inventário. A luvinha pros highlights. Esqueça tudo, csgo.net, cupom sorte, 40% de bônus. O Moment deu a cal pra nós. Nós ganhamos a Dragon Lore e ainda presenteamos o Moment lá com uma luvinha. Depositamos 200. Só acontece. Tá lá, velho.
A gente depositou 200, deu errado. Mano, não foi ruim. Tipo, foi bom. Só que podia ter sido melhor se a gente tivesse acertado o timing do tiro. Porque a gente deu um tiro de 120 doll, que foi por água abaixo, né, velho? Se a gente for pensar assim, um tiro de 120 doll foi por água abaixo. Mas a gente acertou o tiro secundário, 200, que virou 280. A gente conseguiu pegar 255 pro moment lá. E é claro, cupom sorte ajudando muito, 40% de bônus.